Air Selfie. Você já tentou, sem sucesso, incluir todos os seus amigos em uma selfie em grupo? Ou talvez você tinha que fazer todos os tipos de piruetas para tirar uma foto de você em uma bela paisagem, que no final fica uma porcaria? Os paus de selfie nem sempre são a solução. Mas agora temos o Air Selfie, a primeira câmera voadora do mundo, capaz de tirar fotos de qualquer distância, permitindo que todas as pessoas, o fundo e todos os detalhes importantes sejam vistos. Para configurar a posição ideal da câmera, basta usar um joystick virtual. Assim que a foto ou vídeo foi tirado, você pode carregá-los instantaneamente para o seu telefone e compartilhá-los com seus amigos. O Air Selfie não é perigoso e pode ser controlado com suas mãos, mesmo no ar. Quando você não estiver usando, você pode guardá-lo em uma capa especial ou colocá-lo para carregar com a ajuda do seu telefone ou uma mini porta USB. O cabo de carregamento e a tampa estão incluídos com o produto. Além disso, você pode comprar uma bateria externa para usar o Air Selfie a qualquer momento. O custo preliminar do produto é de 179 euros. Duro 3D. O Duro 3D lançou uma campanha de financiamento coletivo para o projeto Transform, um editor 3D para um público não profissional, capaz de imprimir em 3D. A equipe fez um escaneamento 3D e um sistema confortável para todos os tipos de pessoas, até mesmo crianças. Este programa basicamente converte qualquer desenho em um modelo 3D que pode ser impresso sem a necessidade de muito conhecimento na área. O aplicativo é uma ferramenta web simples, compatível com qualquer navegador. Como funciona o programa? Basicamente, ele é dividido em duas partes, 2D e 3D. Na primeira sessão, os usuários podem usar imagens existentes ou desenhar suas próprias criações à mão. Para isso, o programa conta com ferramentas como canetas, borrachas, cores diferentes, entre outros. Assim que a imagem estiver sido concluída, é hora de mover para a segunda seção, onde a terceira dimensão do objeto é configurada. A seção 3D tem diferentes ferramentas úteis, tais como movimento, tamanho, curvas e voltas. Se você tem uma impressora 3D em casa, você pode facilmente imprimir seu modelo STL. O preço deste aplicativo é de 20 euros. Zion. Os desenvolvedores da Sono Motors planejam construir um carro elétrico, Zion, um veículo amplamente coberto por painéis solares. Segundo os criadores do projeto, as baterias solares são capazes de adicionar alguns quilômetros à distância que pode ser percorrida em um dia.
Os desenvolvedores também planejam usar um filtro de ar natural, composto de líquens do tipo Cladonia rangiferina, que de acordo com a Sono Motors é eficaz e não precisa de modificações. Os desenvolvedores planejam arrecadar dinheiro através de uma campanha de financiamento para construir vários protótipos do Zion e organizar um teste para seus clientes na plataforma Indiegogo até o final de 2017. Dependendo da quantidade de dinheiro arrecadado, eles serão capazes de testar o carro de diferentes maneiras, e os doadores podem se tornar as primeiras pessoas a receberem um carro Zion. Quando a produção em série começar, dois modelos de 120 e 150 km devem ser lançados com um preço de 12 mil e 16 mil euros cada. RoboEve é o nome de um grupo de jovens engenheiros e designers industriais de Pequim, que criaram um dos robôs mais amigáveis já feitos até hoje. O nome do robô é X-Spider e foi criado usando a tecnologia de impressão 3D. O X-Spider mede 8,6 centímetros de diâmetro e pesa apenas 150 gramas. O pessoal da RoboEve alega que ele é o menor robô-aranha programável do mundo. A coisa mais legal é que ele tem uma câmera interna em vez de olhos. Os movimentos do robô podem ser controlados pelo telefone ou um joystick, permitindo aos usuários explorarem o mundo a partir de outros olhos, graças ao seu pequeno tamanho. O robô pode gravar vídeos e enviá-los ao seu telefone. Além disso, o X-Spider pode escanear objetos e pessoas ao redor dele com a ajuda do poderoso programa SmartNode. O recurso de escaneamento permite ao X-Spider ter o espaço ao redor dele sob controle.